É isso que eu quero ser para você. Um anjo na sua vida. E eu quero que você seja um anjo na vida de alguém que você ama. Escolhas da Vida está no ar. Nessa semana cheia de novidades. Programa todo reformulado, cenário novo. Tem a nossa caixinha de intenções. E hoje tem muita gente já mandando, né? Intenções. Alcides, reza por mim, reza pelas minhas necessidades. Olha que linda, ó. A nossa caixinha onde todos os dias eu vou trazer os pedidos de oração. Aqui essa imagem linda de Nossa Senhora, ó. Nossa mãezinha. E eu quero que Nossa Senhora de Fátima seja... Eu ofereço esse programa, Escolhas da Vida, ao coração de Nossa Senhora de Fátima. E quero que ela cuide desse programa. E ela faça maravilhas acontecerem na vida destes nossos irmãos e irmãs. De você, meu telespectador, que me acompanha aqui todas as tardes, as manhãs, que está sempre comigo. Olha, nós vamos ter hoje uma dinâmica nova também. Vão aparecer três bolas coloridas aqui na nossa tela. E, olha lá, três bolas coloridas. E aí, então, você vai escolher. Dalcides, eu quero a verde, eu quero a azul ou eu quero a marrom. Você vai escolher uma delas, certo? Depois, a gente vai trocar, por exemplo, vai botar uma vermelha. E a gente vai fazendo assim. Numa delas que você vai escolher, vai ter uma mensagem bíblica para você. Só para você. Então, se você entrar em contato comigo agora pelo nosso WhatsApp, certo? 994406296, você vai entrar em contato com a gente e você vai dizer assim, eu quero participar dessas bolas coloridas, porque uma dessas bolas vai ser, quem sabe, para um telespectador, sim, um direcionamento de vida, a palavra de Deus chegando até o seu coração. Mensagem do dia, vamos lá. A mensagem de hoje, eu queria que agora você parasse um pouquinho, sabe? Porque às vezes a gente está agitado demais com tantas coisas. Eu queria que você serenasse um pouquinho o seu coração agora. Respirasse profundamente e deixasse que essa mensagem caia no coração e essa mensagem vai produzir frutos. Muitas vezes a gente... se perde em tantas coisas, mas tantas coisas. A gente muitas vezes diz assim, venci grandes batalhas, ótimo. Venci grandes guerras, ótimo. E você sabe do que eu estou falando. Grandes guerras e grandes batalhas espirituais. E a gente muitas vezes está forte, vence. Dalcides, eu preciso estar atento. Porque essa minha vizinha, não sei não, parece assim, não traz coisas boas. Ótimo, você já está preparado. Então, é difícil o inimigo chegar no seu coração, porque você está preparado. Está com a força da oração, está com o terço em mãos, quem sabe. Mas onde está o problema? O problema começa quando a gente relaxa e acha que a gente é forte mesmo. A gente vence. Isso não me preocupa, Dalcides. Ali a gente acaba caindo. É, pode ter certeza. Ó, na carta de São Pedro, diz claramente, esteja atento, esteja atenta, seja sensato, seja sensata. O mal anda ao redor, procurando a quem devorar. Eu digo isso, gente, porque muitas vezes a gente cai por falta de prudência. Falta de prudência. Então eu quero dizer para você nesse momento, fuja das ocasiões. Não dê de barato, como, isso eu acho que não vai me fazer nada, não. Fuja dos ambientes que favorecem a sua queda, o seu fracasso, o seu ir ao fundo do poço. E isso só é possível quando a gente se conhece. Nesses dias eu me encontrei com uma pessoa que foi dependente química. E, na verdade, o dependente químico tem que sempre ficar atento. E, ó, ele me ensinou uma coisa muito bacana. Ele disse assim, Dalcides, eu nunca posso dormir de touca, sabe? Dormir de touca é um sentido, assim, figurado, né? Eu nunca posso marcar bobeira.
Eu nunca posso relaxar. Eu sempre tenho que estar atento. Porque se eu vou numa festa e essa festa tem bebida em excesso, tem droga, é claro que eu vou estar me colocando numa situação, e ele nem é religioso, mas me explicou exatamente. Eu preciso ser prudente, Dalcides. Sabe, eu queria que hoje fosse um dia para você pensar um pouco. Quais são as situações que você está se expondo e que você diz, não é prudente? Tem gente que cai, por quê? Porque não está atento. Quais são as suas companhias? Qual é aquela amizade, entre aspas, que você diz assim, Dalcides, eu quero muito bem essa pessoa, é meu amigo e tal, mas se essa amizade está te fazendo bem? Porque se essa amizade está te levando ao pecado, à queda, se afaste e se afaste rapidamente, enquanto há tempo. Temos um testemunho de vida, vamos para esse testemunho de vida. Eu vou falar agora com quem? Ah, tem uma vinheta, vai lá então, vai. Vera Lúcia de Moraes é de Osasco, analista, 49 anos, e acompanha o nosso programa. E quis falar com a gente e a gente ficou super feliz. Seja muito bem-vinda ao programa Escolhas da Vida. Já estou aqui, ó, de braços abertos já para te dar aquele abraço. Seja muito bem-vinda, minha irmã. Tudo bem com você? Tudo bem, Dalcides. Que prazer falar com você. Prazer, obrigado, meu. Obrigado, viu, por me ligar. Ô, Vera, eu fiquei muito, assim, feliz de você querer falar com a gente e, ao mesmo tempo, no coração eu senti que é assim, eu vou botar o Brasil inteiro para rezar pelas suas intenções. Ah, sinto... eu tenho intenções, viu? Quer dizer, exatamente. Tenho agradecimento, mas intenções também. O que mais você está precisando? Eu estou mais precisando de um emprego. De um emprego. Mas é assim, posso falar rapidinho? Pode. Então, eu estou desempregada, eu tenho um ano e meio, né? Eu vivo sozinha com meu filho. Criei meu filho sozinho. Se eu for discorrer aqui para você tudo que aconteceu comigo nesse período, assim, porque pensa, sabe a história de Jó? Mais ou menos eu cheguei perto. Sim. Porque foi acontecendo tudo, sabe? Tá. Quebra as coisas, você não tem condições, não tem dinheiro, pede dinheiro para um para pegar um ônibus, pede dinheiro para outro. O filho fica doente, o cachorro fica doente, você começa a adoecer, começa a pedir para vizinho te levar. Não, pensa. Até meu dente caiu, então, assim, eu tô rindo. Mas é verdade. Eu entrei num desespero tão grande, que um dia eu peguei, tava deitada, assim, no sofá. Sim. Aí eu falei assim, meu Deus, eu não aguento mais. Eu não, porque foram muitas coisas, muitas, não dá para falar. Sim. E aí eu tava... vendo TV, né? Tava deitado, falei, meu Deus, eu não aguento mais, me leva embora dessa vida, porque ninguém merece estar passando por tanta humilhação. E sabe, tanta coisa. E aí tava passando o seu programa, tarde, Escolhas Sim. da Vida. Eu nunca tinha visto. Eu já conhecia você, mas não tinha visto Sim. o programa, né? Eu não me lembro agora a palavra, isso foi mais ou menos no mês de outubro. Tá. A palavra que você falou. Mas você falou uma palavra de alegria tão grande que aquilo me deu um ânimo, sabe? Eu levantei do sofá na hora e fiquei vendo o programa até o final. Que linda! Sabe? Foi muito legal, né? E aí depois eu comecei a acompanhar, ver o horário que era o seu programa. Depois começou a ter o programa da noite, né? Fazendo a novena da Maria Passa na Frente. Que linda! E assim, o que eu quero testemunhar principalmente é que eu me reencontrei com Deus nesse período da vida, sabe? Eu me reencontrei. E apareceram muitas pessoas que me ajudaram, muitos anjos que eu digo, né? De uma maneira ou de outra, um me ajudava com uma coisa, outro com outra. E assim, pessoas boas, né? Então isso é uma lição que eu tirei de vida, né? Durante esse período. Mas claro, eu preciso de um emprego para recuperar minha dignidade de volta. Hoje nós vamos ter, ó, como são as coisas. Eu tô sentindo no coração desde o início do programa que hoje tem que ser o dia de Maria Passa na Frente. Na busca de um novo emprego. Então eu vou colocar você de forma muito especial, mas muito especial mesmo. Eu tenho aqui até, ó, esse bilhetinho aqui. Eu já vou pegar um bilhetinho desse, já vou escrever aqui o seu nome e já quero que o seu nome esteja na nossa caixinha de oração de forma muito especial. Vera Lúcia, ó, eu quero que você agora fique comigo. Você tem um terço aí na sua casa?
tem, tô com ele na mão. Com ele na mão. Só pra falar rapidinho. Sim. Então, no final do ano, na semana de Natal, sim, o meu filho conseguiu um emprego. Então, a gente chorou de alegria, porque meio caminho andado, né? Que ele também estava desempregado. Então, assim, ele conseguiu, né? Agora falta eu conseguir. Ele... Ó, nós vamos pedir por você, pelas suas intenções, pelo seu filho em ação de graças. E nós vamos pedir que Nossa Senhora te dê também o dom da saúde. Que a sua saúde seja recuperada. É, porque eu tô com, assim, surgiu um nódulo no meu seio, mas eu não fui ainda ao médico, né? Porque... E, ó, o bilhetinho tá aqui. Brasil inteiro, nesse momento, reza com você, por você, pela sua família, todas as suas intenções. E eu quero te dizer uma coisa, você não vai ficar decepcionada. Vai ser breve essa espera e vão acontecer coisas lindas na sua vida. Pode tomar mesmo assim, sabe, posse dessas bênçãos e dessas graças, porque não foi à toa que um dia você estava aí deitadinha lá no seu sofá, de repente começou o programa e você falou, nossa, o que que está acontecendo? Meu coração foi tocado. A graça de Deus chegou na sua casa, na sua vida. Pode se preparar, porque coisas lindas vão acontecer e em breve você vai entrar aqui ao vivo testemunhando com a gente. Vera, continua em oração com a gente, que hoje eu vou colocar você de forma especial e eu vou dizer novamente seu nome na hora que a gente for fazer aquele momento tão especial que vai ser o Maria Passa na Frente pedindo por um novo emprego, tá bom? Tá bom, Dulce. Um beijo, meu anjo. Fica na paz. Obrigado. Tchau. Que lindo, que lindo. Ó, e vai ter notícias boas em breve, viu? E vai ligar pra mim e vai dizer assim, Dalcides do céu, o que foi que aconteceu? Graça de Deus. Deus é maravilhoso e Deus vai cuidando de tudo. Ele tudo sabe, ele tudo pode confiar. Amigos, qual a nossa interação, né, que a gente vai falando assim, a nossa intenção de trazer você para mais pertinho. Eu quero você participando com a gente, porque nós vamos ter três bolas coloridas aqui na tela. E eu vou falar com alguém logo depois do intervalo, e esse alguém vai dizer assim, Dalcides, eu escolho a cor tal. Escolhendo essa cor, você vai ter uma mensagem especial para você. Eu mesmo preparei essas mensagens. Essas mensagens foram, assim, pensadas com muito carinho para você. Então, entre em contato agora pedindo, eu quero a minha mensagem. É, aqui pelo nosso WhatsApp, eu quero a minha mensagem. Você quer a sua mensagem? Quer participar? Vem, participa com a gente. Vamos lá, palavra amiga agora, vai. Durante todo o momento que eu estiver orientando as pessoas, vai aparecer aqui um endereço, que é redevida.com.br/escolhasdavida. É o endereço para você entrar em contato, para você participar de todas as partes do nosso país, como muitas pessoas estão fazendo. Olha, não param de chegar os muitos recados e mais recados. Dalcides, seu programa é uma bênção, diz a Mônica Leite. Mônica, você vai estar aqui, ó, na nossa caixinha de orações, porque entrou em contato com a gente, fez um pedido de oração e está aqui, ó. Você já faz parte das nossas orações. Dalcides, quero pedir o quê? Renata Santos. Dalcides, desejo ter saúde, receber saúde de Deus para o meu bebê. Estou no segundo mês de gestação do meu filho. Desejo saúde para todos os meus amigos. Eu vou pedir hoje, viu, Renata? Maria Passa na Frente e que você também seja abençoada com muito amor, com muito carinho, mas assim, com todo o meu coração, mas de verdade mesmo. A Josiane Portes está me dizendo assim, Dalcides, eu amo esse programa. É tudo transmitido com muita paz. Eu sinto a proteção dos céus. Quero que as bênçãos venham até o meu peito, porque o meu peito está angustiado. Meu anjo, é hoje que nós vamos rezar por você, vou botar o Brasil inteiro rezando por você aqui, ó, na nossa caixinha de oração, você já faz parte. Peço orações pela minha família, Dalcides, de forma especial pela minha filha Isabela. Oi, Isabela, vamos rezar pela Isabela, a Juliana Moraes está dizendo assim, ah, quero entrar em contato. Entre em contato com a gente, ó,
pelo nosso WhatsApp, entra em contato pela nossa página. Está aparecendo aí, ó, redevida.com.br, e você pode participar de todas as partes desse nosso país. Tem gente me pedindo o quê? Oriental Cides, eu amo muito o programa, te assisto todos os dias. Essa menina ama muito você, ora por ela, ela está um pouquinho doentinha. Mas vamos rezar pela Lara Monique. Olha a Lara Monique aqui, ó. Nós vamos colocar a Lara Monique nas nossas orações. Olha que graça. E ela ama muito o programa. Ela, olha que graça. Eu vou botar você, viu, Lara? Agora a gente vai colocar você de forma muito especial nas nossas orações. Dalcides, me chamo Eduardo. Vamos ver o que é o Eduardo. Eduarda, né? Moro em Campinas, já deixei várias mensagens, você não leu. Mas estou lendo agora, minha irmãzinha, Eduarda de Campinas. Peço oração pela minha família, pelo meu filho Lorenzo Gabriel, nasceu com uma cardiopatia congênita, mas eu creio que Jesus é nosso Senhor, já está olha aí, Nossa Senhora já está intercedendo, é isso mesmo, milagre vai acontecer. Acabou de mandar pelo nosso site e eu já estou aqui, ó, respondendo para você. Vou pedir por você, pelas suas intenções, pelas suas necessidades. É muita gente entrando em contato, muita gente pedindo orações e eu fico muito feliz com isso. Está aqui, ó, a Jaciane é uma jovem de 19 anos e está me dizendo assim: Dalcides, eu queria pedir uma oração. Eu assisto a Rede Vida sempre e há algum tempo atrás eu tinha me afastado de Deus. Um dia, a minha tia começou a assistir a Rede Vida e eu comecei a assistir junto com ela. E Dalcides, foi graças ao programa da Rede Vida que eu voltei a crer na presença de Deus. Eu tinha perdido meu emprego, eu não conseguia achar nada. Assistindo a Rede Vida, eu estou conseguindo tudo em minha vida. Só tenho que agradecer aos programas por me proporcionar Deus em minha vida. Foram vocês que colocaram Deus em minha vida de novo. Por isso, eu só quero agradecer. Estou com 19 anos e sei o quanto Deus me ama. Mas Deus te ama muito, Jaciane. E que presente para a gente ter, assim, as suas palavras aqui, né? Que nos incentivam, essas palavras nos incentivam a todos os dias preparar esse programa aqui com muito amor, com muito carinho. Que bom que você está se ajeitando na vida, que você está dando passos, que bom que você não se deixou desanimar. Eu quero colocar você, suas intenções, seus pedidos aqui, ó, na nossa caixinha de oração e pedindo bênçãos e proteção à Nossa Senhora de Fátima. Vamos dar um recadinho agora e depois eu venho com a novena Maria Passa na Frente, vai. Eu já estou aqui com o meu terço em mãos. Eu quero fazer hoje a novena Maria Passa na Frente, pedindo por aqueles que estão desempregados. Tem um parente seu desempregado? Você está desempregado, desempregada? Tem um filho que você diz, Dalcides, tudo que eu estou precisando é que esse filho encontre uma porta aberta, um lugar para trabalhar. Ele é bom, Dalcides. Eu quero rezar por esse filho, por essa filha, por esse alguém que você ama, por essa neta. Eu vou fazer um rápido intervalo, mas eu quero você com um terço na mão. Rápido, vai.